Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo de Rainbow Six Mobile. E no vídeo de hoje eu vou jogar com o amigo Vinix. Não... Pra vocês verem como é que é legal, às vezes você conseguir jogar com seus amigos também, como é que é, né? Adicionar, por exemplo, para adicionar amigo aqui, você vem lá no canto superior, lá no social, vem aqui e adiciona o amigo. Que se você quiser me adicionar, se já estiver jogando o jogo, a minha ID, o meu ID tá aí. E fiquem atentos, galera, porque a Ubi parece que ainda tá liberando acessos ao Closed Beta do Rainbow Six Mobile. Hoje e nos próximos dias ainda. E eu já pedi para eles que, surgindo qualquer keyzinha que eles puderem doar aqui pro canal, para eu dar para vocês aí, fazer um sorteio, alguma coisa do tipo, eles falaram que vão dar. E quando eu tiver mais notícias, com certeza eu trago para vocês aí, tá bom? Faço alguma maneira. Bom, enfim, vamos lá. Vamos ver como é que é jogar com os amigos aqui. Vamos começar no estacionamento, hein, Vinho? Estacionamento? Vamos então, vamos para lá. É. Ó, minha vez. Eu vou escolher a Ashe. Eu gostei da Ashe. Ashe top. Vou colocar ela. Eu vou de. Deixa eu ver quem eu vou. Eu vou de. Ribana. Ribana? Vou de Twitch. Ah, não, não deu tempo. Fui de recruta. Recrutinho. Ó, a gente começa defendendo então? É isso? Não, a gente começa entrando, porque a gente vai Atacando. começar no estacionamento, né? Eu acho. Drones na pista. É isso, Localizem e então. marquem as Vamos voltas. invadir. Tô aqui no Veloz Furioso, só no carinho. Ó, já tô aqui já indo por caminho de rato. Pô, tô Por escutando os baixo. caras aqui. Eu acho que tô em cima, hein? Segundo andar. Esse. Eu tô no carrinho. Certeza, segundo andar. Tentando localizar os meliantes. Ou não, tá? Não sei. Achamos uma bomba. Ó, achei a bomba aqui, ó. Já Marcaram coloquei. bomba. Segundo andar ou primeiro? Ah, no térreo. No Térreo. térreo mesmo? Só 10 É. segundos. Eu vou esconder meu carrinho aqui em algum lugar. Ah, esconde o carrinho rápido. Não tem. Eu não achei a bomba. Ué. Não sei. Bora lá, time. Temos algumas bombas Tá, para bora, vai. desativar. Bora. Daqui a pouco eu pego o carrinho de novo Vou e a gente seguindo vê. você, vou seguindo você, que eu não sei onde tá. Mostrem sua determinação. Você acha que eu sei? Já esqueci. Ó, vamos quebrar aqui, ó. Tá, eu vou entrar pela portinha aqui, velho. Tá. Vai. Aqui é, galera, aqui é tranquilidade, família. Não pode afobar agora. Vamos. Eu tô dentro, tá? Com todo respeito, é Tá. claro. Beleza. Tô te vendo. Tá me vendo? Eu tô Aqui indo pelo tá. outro lado, tá? Eu tô indo pelo outro lado. Tá. Eu acho que eles estão aqui em cima, Vinix. Eles estão embaixo no. Eles estão bem Nossa. embaixo. Jogando Nossa, eles desceram granada tudo. atrás. O que tá pensando que vai fazer? Eu fui embaixo. Tá, tô indo contigo. Ó, tem dois caras aqui, nosso amigo. O cara que levou dois, tá um nunca. Levei um aqui. Caiu morto. Levei outro aqui. Resta foram eliminados. Boa! Muito bem, time. Caramba, Melhor velho. time, melhor time. Melhor time. Vambora. Recarregando Melhor time. Timaço. Tem pra ninguém. É um, ninguém larga a mão de ninguém. Vai assim, ó, juntinho. Vamos juntinhos, moldadas, bonitinhos. É. Ó, é assim, mano. É jogando na. Safe, tranquilo, sem muita. Nossa, esse cara caiu direto, hein? Ele caiu diretão, fedido, velho. Como diria no Warzone, caiu fedido. Daquele jeito. Bora. Ó, agora a gente vai defender, né? Cara, a gente precisa decorar aqui os caminhos, né, velho? Pra achar passar o carrinho e tudo mais, velho. Tô aprendendo ainda. Eu vou de coisa. Rock. Ô, oh, Vou de coisa é rock. bom. O coisa é bom. Eu vou com o homem elástico. Você vai com coisa? Eu vou com coisa. Você vai com aquele. O Amelástico tem com aquele do fogo lá? O Tocha Humana. Tocha Humana. Tocha Humana. Como é que é o nome da mulher? Mulher Invisível? Não lembro. Invisível, Tocha Humana. Salve, Quack! E aí, meu velho? Quacão mandou cincão, Quack. Você é incrível, Quack. Obrigado pelo cincão. Criei um perímetro de defesa em volta de cada Vacilão, mano. bomba. Ó, vou Vacilão aqui passar. não entra, não. Eu vou defender. Vacilão aqui, é. Eu vou defender a. Quero Não sei nada onde além do nosso eu melhor. vou defender. Vou defender a B. Morou. Eu vou passar uma barricada aqui. Instalando barricada na porta! Credo, mano, não precisa gritar não, estúpido. Eu acho que eu vou defender a arma, pra falar a verdade. Eles localizaram uma das bombas. Eu tô no B Torrente aqui, foi cara. reforçada! Tá. Mais 10 segundos de preparação, time. Vamos pegar uma Você vai ficar na B, janelinha então? aqui. Eu acho que eu vou ficar na B, velho. Pô, eu tô Ou quer na A. ficar junto? Pode ficar junto, qualquer coisa. Ah, você que manda. É, tem Enfiando muita as gente no A bombas e aqui. derrubem Vou quem pro tiver um B. Quer dizer, tem desativado. muita gente no B, eu vou pro A. Agora só não sei onde você
É você esse aqui? É? Opa, beleza, amigo? Por aí, agora no ué. B, agora no B tem alguém lá? Porque eu não tô vendo. Eu já tô perdido, não sei mais nada. O arame farpado foi preparado. Sou eu que atirei. Tirinho. Carregando munição. Só pra ver se tem alguém por aqui. Tá. Vou pegar aqui a conexão. Tem cara aqui, tem cara aqui. Viu? Boa. Escaneei, escaneei. Boa. Tá no vermelho. Dispositivo, boa, boa, boa. Matei. Recarregando, preciso de cobertura. Boa. Eliminar essa... Ó, que eu vou colocar aqui em cima, ó. Escudo ok. Uia. Eliminado. Falta só um. Ele tá direito aqui, hein? Tá não. Tá não? Não tem visão dele. Também não. Sem contato. Escutei uns passos aqui, velho. Esse pau, o cara tá aqui em cima. Tô vi. Tá voltando. Lá no B, lá no B. Lá no B. Eu vi. Achei ele. Boa. Garoto. Aqui não tem pra ninguém, velho. Aqui não tem pra ninguém. Aqui não tem pra ninguém. Não vai deixar passar nada. Vocês são incríveis. Ganhamos. Vitória, velho. Bela vitória. Era um trabalho. Vou cumprimentar a Beth pelo desempenho. Aí, o B, manda melhor de 5 pra nós, velho. Tá muito fácil aqui. É, mano, verdade. Mano, tem que ser melhor de 5. Ah, MD5 vai ser gostoso. Eu acho que ranqueado é MD5. Eu acho. Eu acho, é. Se pá, vai ser mesmo. Cara, é bom que esse aqui. Que isso, Ferreira? Repetindo não, pô. Que é isso, mano? Não sim. É porque só tá vendo vitória, né? Ele acha que tá repetindo, né? Toda vez que ele abre a live, tá aparecendo win, vitória. Ó a dancinha! Ó a dancinha, rapaz! Vai tirando a dancinha, rapaz! Aí, ó, like. Olha, eu devo dizer que eu fiquei surpreso, porque você jogar com os amigos é igual você tá jogando normal, só que você joga com os amigos.